E aí, pessoal, vamos fazer um jogo? Vamos continuar com o nosso jogo de plataforma, galera. E hoje a gente vai fazer a morte dos nossos inimigos, né? A gente vai fazer um esquema para que o nosso player ele acerte os inimigos com o poder dele, né? Se vocês lembrarem bem do nosso jogo, ó. Se eu apertar a tecla Z aqui, ó, ele solta uns poderzinhos. Só que por enquanto hoje os poderzinhos não fazem absolutamente nada, certo? Então o que a gente vai fazer é basicamente matar os inimigos caso os poderes acertem. Só que para não ficar muito fácil o game, galera, a gente vai fazer alguns itens depois para a gente coletar no cenário onde vão dar esses poderes para o nosso personagem, tá? Então ele vai ter que ter uma carga desses poderes. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é limitar a quantidade de poderes que o nosso personagem pode soltar, tá? Então, Player Behavior, vamos abrir esse carinha aqui. Esperar o nosso script abrir. Beleza, galera. Então tá aqui o nosso script cheio de coisas que vocês já conhecem, né, dos outros vídeos. Então, o que eu vou colocar aqui é o seguinte. Ele vai ter position dead e tal. Eu vou colocar aqui, ó, public float. Vou colocar int, né, o int. Eu acho que é melhor. Power total, ou seja, o total de poder que ele vai ter, tá? Eu vou falar que ele vai ter 10 poderes, tudo bem? Beleza. Aí, desses 10 poderes, galera, eu vou ter que ter aqui, ó, uma variável privada, então private int current power total, que vai ser igual a zero. Que vai ser, na verdade, esse cara aqui ele vai ter que ser igual ao power total. Então, quando começar o game, né, o power, current power, né? Nossa, precisava ser current power total. Só current power, já dá. Aí, current power vai receber power total, ou seja, ele vai começar com todos os poderes, né? Com as 10 cargas do poder, tá? Então, toda vez que eu apertar a tecla Z aqui, vamos ver onde eu faço aqui. Que ele pula. Aqui, ó, toda vez que ele usar o poder aqui, o current power menos menos, ou seja, ele vai diminuir o poder, tá? E aqui, ó, na frequência, ele tem que ser maior ou igual que a frequência, né, de tiro e current power maior que zero. Então, isso aqui vai garantir que eu só consiga atacar 10 negocinhos para eu poder matar os inimigos, tudo bem? Então, é basicamente isso. Vamos ver. Vou fazer o teste. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10. Agora ele não usa mais o poder. Acabou. Né? Beleza. Outra coisa que a gente precisa fazer, galera, é com que o nosso nossos inimigos agora, se ele tem algum tipo de vida, né? Então a gente tem o nosso enemy behavior aqui. Vamos abrir o script dele. Aí. Public. Vou colocar um int aqui, total life. Tá? Então, o total de vida que vai ter o nosso player. Eu vou falar que ele vai começar com 2 de vida. Tá? Então, 2 de vidas para matar o player, tá? Aí, galera, é o seguinte. Toda vez que ele encostar no poder, ele vai diminuir a vida, tudo bem? Então, ó, repare o que vai acontecer. Eu tenho aqui, ó, o meu poder, né? Vamos ver aqui, ó, power. Esse Power Player de bora é outra coisa, tá, galera? Ignorem esse script que ele não vai entrar aí no projeto de vocês. Ó, ele tem aqui, ó, o poderzinho, né? O esquema como é lançado o poder, tudo bem? E se a gente olhar aqui no nosso prefab também, Power, né? Ele tem aqui a esfera com o Wish Trigger conectado, tudo bem? Com o Wish Trigger
funcionando, tá? A gente vai ter que adicionar nesse cara aqui, galera, um rigid body. Tudo bem? O que que o rigid body faz? Ele faz com que o stringer você tenha contato com a colisão, tá? Só que ele vai ser no tipo kinemático, ou seja, ele não vai interferir com a física do local, tá? Então, se vocês olharem agora, ó, não muda nada. Basicamente o mesmo esquema da moeda, tudo bem? A gente vai ter que criar também, galera, uma tag para o nosso poder. Então, vamos criar uma tag aqui, ó. Power. Beleza? E aí no prefab do power, a gente põe a tag power. Ok. Tá aí. Agora, aqui no nosso inimigo, a gente vai fazer basicamente copiar esse código aqui, ó, do player quando ele encosta nas moedas, tá? Então, se o nosso inimigo encostar num objeto e esse objeto ele tiver com a tag power, que vai acontecer? Total life menos menos, ou seja, ele vai diminuir a vida dele, tá? Aí eu vou fazer o seguinte, ó, if total life menor que zero, então esse cara morreu, então eu vou dar um destroy game object, eu vou destruir o nosso inimigo, tudo bem? Outra coisa que vai acontecer também, galera, é que quando eu encostar no nosso inimigo, eu vou destruir o poder, tá? Então, o hit, aliás, destroy hit.gameObject. A gente vai pegar e destruir o poder também para que ele não saia atravessando a tela inteira. Tudo bem? Vamos ver. Bati duas vezes, três vezes, funcionou. Aí, morreu. Aqui, galera, ele teve que acertar três vezes que eu coloquei menor, né? Vamos colocar menor igual. Ou simplesmente igual já funcionaria. Tá aí, ó. Opa. Ah, tá. Porque a distância do nosso tiro tá muito longe, né? E a gente acertou o carinha sem mesmo ver. Vamos ver o seguinte. A gente pode falar, galera, que se o nosso tiro não estiver sendo visível na tela, ele vai ser destruído, tá? Então, para isso, deixa eu só me recordar aqui como funciona. Vamos lá, script reference. Se não me engano, é become visible. Isso. Vamos ver aqui, ó. Ah, tá. Então, ó. Esse é o become visible, né? A gente deve ter, ó, a gente tem o invisible, que eu acho que vai ser melhor, tá? Então, ó. A gente vai pegar no nosso poderzinho aqui, ó, e colar esse código. Se ele não for visível, destroy GameObject. Pra quê? Pra não correr o risco de a gente acertar o cara que não tá na tela, tá? Isso não é legal. Pelo menos perde muito do jogo, né? Opa. Toma, toma. Ó, vou atirar alguns aqui, ó. Ixi, matei. É, tá bem fácil matar eles. Vamos ver aqui só uma especificação, ó. A mensagem é mandada ao script de render, tá? Se ele não for invisível, tá? É o que acontece, galera, é que o nosso power, ele não tem nenhum render, né? E se ele não tem nenhum render, vai funcionar. Então a gente vai colocar um render aqui fajuto só para ele funcionar. Então render, eu vou colocar aqui, ó. Pera aí, render não. Vou colocar como mesh filter. Esse mesh filter aqui provavelmente vai já funcionar para quem a gente quer. Não, não funcionou.
Não é o mesh filter. Ah, o mesh render. Só precisa do mesh render, galera. Aí vai funcionar. Para quem não entendeu o que eu tô querendo fazer ainda, é o seguinte: a bolinha saiu da tela, ela seja destruída. Agora tá funcionando, ó. Bolinha sai da tela, ela é destruída. Não interessa o se ela encostou no inimigo ou não. Ou seja, se eu pegar a tela, vou colocar aqui, ó, no Free Aspect, né? Fizer assim, ó. Você vai ver que ela vai ser. Ó, olha aqui, ó. Ela é destruída muito mais rápido, ó. Opa, acho que acabou as balas. Ó, passou, destruiu, passou, destruiu. Então sumiu da tela, ele é destruído. Só tem uma ressalva quanto a isso: se vocês estiverem olhando essa tela também, isso daqui também conta como visível, né? Então se eu apertar aqui, ó, eu consigo ver ela aqui, então ela não vai ser destruída, tá? Então funciona melhor se você estiver no Maximize on Play, beleza? Essa é a ressalva aí que eu tenho para dar para vocês. Outra coisa que vai acontecer, galera. Um efeitinho, vamos colocar um efeitinho que quando bater no nosso inimigo, ele sai um poderzinho, né? Então, a gente pode criar aqui, ó. A gente não tem nenhum prefab adicionado, né? Mas vamos criar aqui uma partícula. Essa partícula eu vou chamar de Explosion. Beleza, o shape dela eu vou colocar como uma esfera, certo? E o raio dela eu vou diminuir para bem pequenininho. Aí aqui a duração vai ser bem pouca, então ele vai ser bem rápido, até menos. Quantidade a ser emitida vai ser bem menos, não precisa de muito. Opa, passou negativo, não vai rolar. Aí. E a distância, a lifetime dela também eu vou diminuir. Ele vai explodir. O size eu vou alterar entre dois valores, então entre dois valores vai ser de, ó, tá no tamanho legal, só que eu vou colocar mais 3. 3 ficou muito, 2. De 1 a 2. E a velocidade eu vou diminuir. Aí aqui, ó, na default particle, eu vou escolher aqui o poderzinho, né? Porque aí, quando encostar vai fazer essa firulinha aí. Acho que ficou legal. Já vai rolar porque a gente quer. Então essa explosão aqui eu vou gerar um prefab dela. Ok, criei um prefab. Então, esse aqui eu posso remover. Aqui na nossa, no nosso poder. Aliás, vamos pegar o inimigo, né? Porque é o inimigo que destrói os objetos, tá? Então, eu vou pegar aqui, ó. Public. Particle. Explosion. Power. É, né? Explosão do poder, tá? Acho que é Particle System o que a gente criou, tá? É o Particle System. E aí, galera, quando ele fizer isso daqui, vai ser instanciado um Explosion Power ponto game object na posição que foi destruído, né? Então, transforma ponto position. E a rotação também, transform.rotation. Certo? Então, vamos lá, falta a gente linkar aqui no nosso inimigo. Ele está esperando uma explosão. Vamos pegar aqui, ó, explosion. Pronto. Ó, tá explodindo. Só que ele está começando na base, né? Vamos pegar aqui no lugar, então. Vamos pegar o hit ponto transform ponto position hit para saber onde o tiro pegou. A gente faz a explosão a partir de onde o tiro pegou e não onde está o player ou o inimigo, aliás. Aí a explosão acontece em cima dele. Olha lá.
Só que fica muito tempo no ar, né? A gente vai ter que configurar aqui o nosso Explosion para que ele seja destruído. Vou botar uma corzinha diferente. Para ele destruir, a gente já criou aqui um script, né? Destroy after time. Então a gente vai usar esse script aqui. Vou jogar aqui em cima do Explosion. E vou falar que ele vai durar aqui uns míseros 1 segundo. Deu 1 segundo, ele explode e nunca mais volta. Pum. Pum. Tá tosco pra caramba, mas tá funcionando. Olha, quando é outra ocasião, ele não explode. Beleza, galera? Bom, e por último, se o nosso player encostar no inimigo, ele vai apanhar. Então, o nosso player ele tem que ter uma vida também. Seguindo a mesma lógica, tá? Então, public. Aí, a gente vai colocar aqui um int total life. Tá? A gente vai colocar o total de vida dele. Vou falar que ele tem 3 de vida. Então, se ele encostar no Gold, vai acontecer isso. Então, vamos ver aqui nosso inimigo. Nosso inimigo. Ele não é Strigger, né? Então, a gente vai ter que usar o onCollision Enter. Então, vamos ver como é que funciona o onCollision Enter. Eu sempre confundo se é Collision, se é Collider. Collision Enter aqui. Collision aqui. Então, eu quero em C Sharp on collision enter collision, né? Então, vamos copiar isso aqui só para a gente ter uma base. Tá, o resto não importa. Acontece o seguinte, on collision enter. A lógica vai ser basicamente essa. Se esse cara for encostar na tag enemy, eu não sei se eu tenho ela criada. Se ela não estiver criada, a gente vai criar. A gente vai pegar aqui, ó, life, total life, menos menos, certo? Aí, galera, eu vou criar um método aqui, ó, chamado, opa, aí, teclado, vou chamar o método void call game over. Esse método vai simplesmente chamar a cena de game over, tá? Então, ao invés de. Por quê? Por que eu estou fazendo isso? Eu vou explicar para vocês. Porque tanto esse cara vai chamar o call game, mudar de cena, né? Esse método aqui, quanto esse aqui, quando a vida for menor que zero. Então, é melhor eu ter um lugar só para modificar. Vamos supor que o nome da cena muda. Então, eu só tenho que trocar aqui. Se tivesse do outro jeito, eu teria que trocar aqui e aqui, tá? Então, quanto menos lugares vocês repetirem em código, melhor, tá? Então, if total life. Esse hit aqui não tem, né? Tem que colocar como hit o nome ali. For igual a zero. A gente chama o game over, né? Vamos ver se funciona isso. O nosso inimigo, ele não tem a tag de inimigo, então a gente vai ter que criar aqui a tag inimigo. Enemy. Ok. Clico aqui em inimigo. Vamos ver. Pelo visto, eu não estou apanhando. Total life, tá tudo ok. Bom, eu não estou apanhando, galera, porque provavelmente o meu player aqui, ele não tem um componente com collider e rigid body, tá? Então, ao invés de ser um collision enter, vamos usar aquele do controller. Aqui, ó, esse aqui, ó, um controller hit. Né? Que eu acho que vai ser melhor para a gente trabalhar. Então,
Funciona do mesmo jeito, só vou trocar esse cabeçalho aqui, ó. Ó, morri. Só que repare, ele não tá. Ele tá morrendo uma vez, né? Ele perdeu as três vidas de uma vez, tá? O nosso player, ele tem que ter um tempo de invencibilidade. Esse vídeo já ficou bastante complexo com várias coisas. E eu vou deixar para fazer isso nos próximos vídeos, beleza, galera? Então, digo o que vocês acharam aí, deem sugestões porque a gente pode fazer mais, né? Por exemplo, já dei a sugestão aqui da gente ter que pegar o poderzinho e tal. E digam o que mais que vocês querem ver no vídeo aqui, tá? Que eu trarei para vocês. Um grande abraço a todos. Falou, fui!